war. It was no stranger to the people of the New World. Blood and death were always a part of life in these heathen lands. But when the Old World arrived from across the seas, it would clash with the New in a war that would forever change the Americas. Irmão, caramba, que abertura foda, cara! Vocês viram? Bom, bem-vindos a mais um episódio de Total War. Dessa vez para fazer uma campanha que eu tô querendo trazer há muito tempo no canal, que é a campanha das Américas. Eu não sei se eu devo estar fazendo todas as facções, tá? Império Azteca, os Maias, os Apache, eu tenho interesse. Eu provavelmente vou estar fazendo apenas a campanha da Espanha, né? Dos Conquistadores. E é isso, galera. Eu vou estar dando início à campanha aqui com vocês. Eu vou estar fazendo no modo Long Campaign, que eu tenho que dominar 30 regiões, eliminar o Império Azteca e os Maias. E é isso. Simboeiras. Força. Excelente infantaria, cavalaria e unidade de longo alcance, né? Fraqueza, pouquíssimos homens e tem que depender de mercenários nativos. É, nós espanhóis temos que sofrer aqui, né? Beleza, vamos lá. Speak of the new world and men dream of riches, glory and conquest. This land is home to the fearsome and decadent Aztecs. A people who appease their great sun god with hearts torn from the chests of their enemies. And enemies the Aztecs have aplenty. To the east on the Yucatan Peninsula, the Mayans, a majestic people with an epic history, dream of restoring their once great empire to its former glory. North, beyond the jungles, roam the Apachean tribes, skilled hunters who follow the great herds across the plains, and fearsome warriors who are quick to learn the ways of their enemies. A new enemy sails on the horizon, bearing steel and marching under the Holy Cross. To Spain, the New World is a land of hope, a land where the Holy Word is delivered on the end of a sword. A land where empires are born. A land of total war. Aê! Olha só, cara! Estamos aqui! Orders? Governador Pedro! Herdeiro da facção. Hernán, o Conquistador. Pera, aqui é Veracruz, né? Aqui tem um barquinho nosso. Olha só, uma carraca, mano. Um precursor do galeão. A grande carraca é uma versão superior. Ah, essa é uma grande carraca, né? Ela não é uma carraca normal. Ela é bem cara. Ela tem uma arma boa, tem canhão. Cara, pra que eu vou usar... Sinceramente, pra que eu usarei um barco contra os nativos aqui? Vamos vir pra cá. Desbloquear aqui o mapa aqui, né? Eu acho que eu vou usar esse barco aqui pra gente invadir cidades costeiras, né? Vamos lá. Havana. Vice-rei Diego, líder da facção. Aqui tem cavalinho, né? Tem pocotó pra gente usar. Eu acho que eu vou recrutar
Sword and Bucket Man. Ou eu recruto dois... Vou recrutar dois Pike Militia. Porque eu vou pegar esse exército aqui e eu vou descer com ele. Eu vou pegar esse exército e eu vou vir pra cá, mano. Esse exército de Havana vai ter que fazer alguma coisa aqui. Vem cá, vocês. Fica só o cavalo aqui na capital, por algum motivo. Ou eu mando os cavalos junto? Acho que eu vou mandar todo mundo, cara. Pronto. Esse exército aqui é o exército que vai conquistar esse lado aqui e destruir os maias. Que estão desse lado aqui do mapa, né? Capital dos maias aqui, ó. Chichen Itza, que é a capital deles. Chichen Itza. Eu não sei ler essas merda, não. Não vou nem tentar. Aqui tem um naviozinho. Tem mais uma grande carraca. Acho que eu vou estar mandando esse navio pra cá. Esse exército é de quê? Tlaxcalans. Os Tlaxcalans são inimigos dos aztecas, não são? Ah lá, uma cidade azteca. Nossa, olha essas unidades, cara. Sacerdotes coiotes. Eles bufam os outros em volta. Tem bônus em deserto e floresta. Dá medo nos outros. Moral excelente, muita estamina. Jaguar. Caramba, mano, gostei das unidades aztecas. Legal. Vamos lá. Veracruz, que é a nossa capital. Não nossa capital, nossa cidade. Eu vou estar fazendo um puteiro e uma estrada aqui. Vou estar recrutando dois pike pra gente poder meter lança nos caras. Aqui tem um missionário, ó. Domingo Franco. Ele é bom em converter. Aqui tem 30, 63% de catolicismo. Vamos vir pra cá. Vamos converter essa cidade aqui. Nossa, que cidade grande, cara. Cheio de guerreiros aqui. Eagle Warrior. Beleza. Um trader aqui. Chocolate, 69 florins. Madeira, 28. Isso aqui. 92, 37, 80. Pera aí. Pega o chocolate aqui, meu amigo. GG. Esse cara, 66. 60. Eu acho que o tabaco é caro, né? Vamos pegar o tabaco. Esse aqui é bom com alguma... Esse aqui... Por que ele ganha mais dinheiro de tabaco? Por algum motivo, eu não sei. Aqui eu acho que eu vou converter essa província aqui com os dois missionários. Vem pra cá. Bota dois padres aqui. O Pablo Nunes e o Domingo Franco. GG. Agora é o seguinte. Esse aqui é meu explorador. Eu acho que eu vou falar com os Tlaxacans aqui. E vou tentar fazer meio que uma aliança de comércio com eles. Será? Ah, não dá. Andei o suficiente. Aqui temos um guide, um guia, que é um espião. Local knowledge. Esse homem tem conhecimento. Ele tem mais movimento para exército. Olha, isso é bom. Vamos integrar ele no nosso exército aqui. Seguinte. Deixa eu ver meu exército aqui. Um, dois. Vou pegar mais uns aqui. Pronto. Pega mais uns espadachins aqui e move pra cá. Próximo turno a gente vai estar atacando essa cidade aqui. Vamos só dar upgrade em Havana também. Havana, o naná. O navio não vai chegar aqui na hora, eu acho. Acho que eu vou precisar de dois navios, galera. Deixa eu recrutar um barco aqui. Uma galé. Uma war galley. Já que eu tenho o exército perfeito aqui, eu não preciso ficar recrutando muita unidade, né? Eu vou usar os cavalos e meter tiro nos índios. Vou recrutar mais um. Vou recrutar um dismounted conquistador. Ele é caro e vai ser útil contra os inimigos. E já podemos passar o turno? Acho que já, né? Vamos lá. Deixamos tudo certinho. Nova missão. Essas terras precisam ser habitadas. Eu preciso tomar essa cidade aqui. Era meio óbvio, né? Que eu ia receber uma missão do rei. Nativos aliados. A força de elite da Nova Espanha, liderada por Hernán Cortés e outros conquistadores heróicos, estão severamente... em menor número, nesse mundo estranho e novo. Para conseguir sucesso, Nova Espanha precisa chamar a ajuda de nativos mercenários. Você é um estranho em um lugar estranho.
fazendo guerra com todo mundo não é uma coisa sábia nessa hora. Você precisa se aliar a um dos nativos. Ah, eu vou me aliar provavelmente a esses nativos aqui de cima. Os astecas eu vou ter que destruir, né? Os outros eu não preciso destruir. Os Tlaxcalans eu não preciso destruir. Vamos lá. Trade. Map information. GG. Eu não vou fazer aliança porque eu quero que eles se destruam, os astecas e eles. Mas o trade eu vou fazer. Putz, eles querem aliança, mano. Não vou fazer aliança com você, cara. Deixa eu te dar dinheiro. E se eu der um pagamento pra ele de 300... De 500, então? Pronto. Ah, eles aceitaram. Eu não vou fazer aliança com ele porque eu tenho medo de dar merda. Deixa eu vir pra cá. Os astecas são muito mais... muito mais poderosos. Não tem como eu simplesmente fazer aliança com os maiores inimigos deles no começo, né? Vai dar merda. Bom, cadê o barquinho? Entra aqui. Vem você também, conquistador. E vão vir pra cá, mas primeiro vamos explorar aqui. Eu vou demorar um pouquinho pra chegar aqui. Vai levar um, dois turnos. Enquanto isso eu vou descer aqui. E a Havana? Acho que eu vou recrutar Pikeman. Nossa, os caras aqui em Havana estão tipo sozinho, né? Tadinho dos caras, velho. Beleza, navio não é uma boa ideia. Talvez seja mais pra frente. Vamos subir com o meu navio aqui? Os nativos não têm navio, né? Isso é uma vantagem nossa. A música tá baixinha. Deixa eu ver se eu posso aumentar. Pronto. Vamos lá. Hernán Cortés, o conquistador, faz o primeiro movimento. Eu vou fazer um cerco, mas eu tenho canhões, galera. Eu tenho um canhão aqui. Deixa eu ver. Eu vou precisar de arqueiro, né? Porque... Nossa, olha isso aqui, cara! Caralho, eles têm muito arqueiro aqui dentro, cara. Pirâmide. Eles têm... Olha isso aqui, cara! O upgrade que eles têm. Tá, vamos ver. Vamos fazer o seguinte. Eu acho que eu vou entupir de arqueiro também. Guerreiro nativo, mercenário nativo. Acho que eu vou meter os mercenários no meio. Vamos ver aqui. Vamos recrutar mais treme... Pronto. Agora a gente tem um exército full. Vamos invadir? Eu não vou nem usar o battering ram. Eu vou invadir eles com canhão. Vou destruir a parede deles. Capitão Cuaco... Eu não vou nem tentar ler o nome dessas porra, mano. Vamos lá. Aê, tamo aqui com as nossas unidades, ó. Os arqueiros. Tudo traidor do povo. Tudo mercenário traidor. Eu vou mandar esses caras pra cá assim que eu conseguir quebrar os muros. Eu vou movimentar eles juntos aqui. Eu vou usar essa força pra cá. Eu vou quebrar as paredes daqui. E vou mandar eles invadirem essa parte aqui. Os espanhóis eu vou mandar vir por cima aqui. Eu não sei se eu vou conseguir usar cavalos aqui. Meus conquistadores. Talvez eu não consiga utilizar meus cavalos aqui. Fazer o quê? Vamos usar aqui nossos... soldadinhos aqui numa formação decente. Arma de fogo, então, vai ser difícil usar também. Nós temos uns mosqueteiros aqui. Que não vai ser fácil de utilizar. Eu vou deixar eles aqui. Cadê o general? Hernán Cortés. Vem pra cá. Vamos lá. Vamos usar os canhões pra destruir portão e fazer o básico, né? O ritual de carregar o canhãozinho. Ah lá, eles vão vir tudo pra cá, pra frente, né? Os rebeldes mexicanos.
Olha, demora pra carregar, mano. Mas o primeiro tiro é sempre legal de ver. Vai destruir o portão com um tiro só, né? Um tiro. Beleza, agora eu vou destruir as torres pra gente ter vantagem, senão... Senão a gente tá ferrado. Vamos avançar. Errou. Boa. Ok, destruímos aqui. Até que tem outras pra lá e tudo, mas não vale a pena, não. Eu não sei se esses espadachins aqui vão dar conta aqui. Deixa eu vir pra cá com o canhão. Vem pra cá pro meio, pra gente poder acertar ali. Vou mandar os crossbows pra cá. Aqueles são guerreiros nativos, eles não são arqueiros, né? Vamos mandar o pessoal pra cá. Como que esses caras aqui já estão atirando, hein? Não é pra atirar. Eu tenho que dar ordem, carai. Para o que vocês estão fazendo aqui, maluco. Os caras com arma de fogo atirando ali na frente. Os mosqueteiros, tudo bugado. Beleza, vamos atirar aqui. Destruir essa parede aqui. Eu acho que os crossbows estão acertando os caras lá dentro. Tá dando uma travada nojenta. Eu nunca resolvi esse problema do Medieval 2 travar, galera. É um problema eterno. Ah, tá funcionando. Os crossbows estão atirando ali em cima, né? O canhão tá atirando ali. Nossa senhora, que mira horrível. Eu preciso que esses caras acertem ali pra eu poder invadir o território dos malucos com os nativos aqui. Eu acho que a mira dos caras aqui não é boa, né? Deixa eu vir pra cá. Vou posicionar pra cá um pouco. Acho que agora vai. Nossa, o portão não tá sendo destruído até agora. Por quê, cara? 77%. Aê! Eu ainda não vou entrar. Eu vou destruir a torre aqui. Vamos lá, crossbows. Mostrem a eles a tecnologia. Não, pra cima não, velho. Eu botei vocês aqui na frente pra mirar. Ah, tá pegando. Mesmo que um pouquinho, tá matando os caras ali dentro. Acho que já tá na hora de mandar dois conquistadores aqui pra dentro, né? Vamos ver como é que tá aqui o canhão. Meu irmão, destrói aqui, pelo amor de Deus. Our soldiers have proved their worth today. The enemy's walls belong to us now. Beleza, o portão aqui é nosso. A gente ganha desses caras aqui com os conquistadores, eu tenho quase certeza. Deixa eu vir pra cá com os crossbows. Pra gente não acabar matando nossos amiguinhos, acho que eu vou pra cá. Vamos pegar os caras com arma de fogo aqui também. E mandar pra cá também. Acho que aqui dá pra acertar os nativos ali. Tá vindo uma força aqui de arqueiro. Maluco, vai dar problema aqui. Cara, o canhão tá destruindo as coisas ou não? Vou mirar lá no meio agora. Vamos ver se vai dar certo. Vamos mandar os nativos lá dentro. Já que o canhão tá lerdando com nós aqui. Nossa, os crossbows estão atirando pra cá, velho. Olha lá, o canhão.
Acertamos os caras aqui. Meu, que travação é essa, doido? Entra aqui. Conseguimos quebrar aqui a defesa dos caras aqui com os nativos. Vamos pegar esses arqueiros aqui. Será que dá pra mirar lá dentro? Naqueles caras lá dentro? Vamos ver. Se o jogo parar de travar, eu miro. Aê, tamo ganhando aqui a treta na porta aqui. O portão aqui é nosso, aparentemente. Acho que eu vou atacar esses caras por trás aqui, mano. Putz, o canhão tá pegando ali na casa. Acho que não é uma boa ideia meter um canhão nessa direção aqui, né? Vai dar problema. Acho que eu vou abrir aqui, ó. A passagem ali pros caras, os mosqueteiros poder... Oh, ganhamos aqui! Aqui é nosso, galera. Vamos matar todo mundo aqui. Por que que vocês estão correndo? Os caras estão com a corrida ativada aqui, mano. Para de correr, desgraçado. Fica aqui certinho. Vamos lá, mosqueteiros. Mosqueteers. Eu não sei se é uma boa ideia usar os mosqueteiros aqui, mas se eu posicionar ele certinho, eles conseguem meter bala ali nos caras ali. Ah lá, mano. Esses caras lutam bem, esses nativos, cara. Posso... Eu tenho que admitir isso. Vamos pegar o cavalo aqui, que a gente vai quebrar essa palizada aqui. A gente vai entrar. Eu vou meter o general e os cavalos tudo lá dentro. Vai acabar rápido. We are through the enemy's walls, into the bridge for glory and victory. Perfeito. Agora, deixa eu mudar aqui o projeto que tá errado. Quebra aqui também. Estamos ganhando aqui. A gente só não tá atirando porque eu desativei. Vamos vir pra cá. Usar arma de fogo é sempre difícil em Total War, então... Não é só você colocar pros outros lutar e é isso, tá ligado? Cara, os nativos lutam muito bem, galera. Esses mercenários nativos, eles deram um pau aqui nos caras aqui. O canhão vai derrubar aqui ou não? Tá demorando muito. Vamos pra cá. Vamos lá, mosqueteiros. Será que a gente consegue vir pra cá, pro campo? We have breached our enemy's walls. E dar um disparo certeiro? Eu acho que não. Eu acho que eu não vou mais usar canhão, não. Chega. Chega de usar canhão. Vira pra cá e é isso. Vamos invadir aqui com vocês. Vamos mirar flechada aqui no meio. Tá travando pra caralho. Por algum motivo, tá dando aquela travada que deu na campanha dos Templários, né? É uma travada absurda. Eu tinha uma teoria de que era a música que fazia travar. Mas não é. Vamos melhorar os efeitos aqui pra gente ouvir os tiros. Muitos tiros. Eu quero ver os mosqueteiros. Nossa, tá voando muita flecha aqui, cara. Eita, fudeu. Atira. Não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Não vai dar tempo, corre. Oh, deu tempo. Maluco, deu tempo ou não? Ah!
Jogo troll da porra! Olhem para o trollador! Esse jogo é muito troll, cara. Eu vou jogar cavalo nos Eagle Warriors aqui. Curses! Our men no longer command the city. Pronto, mete o cavalo em cima dos caras aqui. Beleza, corremos aqui com os mosqueteiros, que a gente quase morreu aqui. A gente tá controlando a cidade. Cidade é nossa. Vamos vir pra cá. Não, peraí. Vocês vêm pra cá. Matem esses Eagle Warriors aqui. O Hernán Cortés... O Hernán Cortés não pode morrer, né? Vamos vir aqui. Vamos atirar nos indígenas. Em las cuestas dos indígenas. Eu acho que é bom pegar os espanhóis que estão aqui e mover pra cá agora, né? Fica aqui, posiciona certinho os arqueiros. Tamo ganhando aqui, cara. Tamo cercando os indígenas aqui. Vamos ver o mosquete atirando. Maluco! Nossa, é lento demais! É lento demais! Vamos ver. Se... We are blessed. Matamos o general. The enemy general is dead. We have sent the idiot to hell. Matamos o idiota pro... Mandamos o idiotinha pro inferno. Atira, doido, que eu quero ver. Maluco, os mosqueteiros estão aprendendo ainda, porra. As tecnologias... A tecnologia da época... Era ruim demais. Era uma tecnologia muito ruim. Bom, aqui é nosso, né? Acho que chega de fazer chover flash aqui. Acho que é bom a gente ocupar aqui agora. Os mosqueteiros não atiram se a linha de fogo não estiver clara. Então vamos vir pra cá. Vamos ver se eles vêm pra cá. Agora eles atiram. Vamos ver. Só saraivada nas costas. Tá funcionando. Tá travando e funcionando. Eu adoro esse jogo. Eu tenho uma relação de amor com Medieval 2. Amor e ódio. Esses caras estão tentando passar, não vão conseguir. The enemy GG. Flees the battle. Run down those worthless peasants. End battle. Oh, eu não vou ficar correndo atrás de ninguém, não. É nós. All of Christendom. Perdemos só 302. By the victory we have won here today. A cidade é nossa. Aê! Bom, eu vou converter porque a batalha... Eu não quero destruir a cidade, lutear e fazer nada. Massacrar a população. Então eu vou converter. 8% católico, isso vai ser um problema. Isso aqui, 8% católico é um problema, né? Ganhamos 5 mil por ter completado a missão. Caramba, é muito dinheiro. É muito dinheiro. Os nativos lutaram super bem. Eu gostei dos nativos, cara. Olha só, upou de nível. Eu vou estar levando todos os nativos comigo. Eu vou estar fazendo aqui... Vou consertar. Eu vou estar fazendo estrada, comida, igreja. Na real, comida não. Igreja primeiro, depois comida. E puteiro... Não, puteiro não. Senão a população deles cresce muito rápido e eu ainda não converti eles. Deixa eu ver o naviozinho. Acho que é só passar o turno agora, né? Deixa eu ver como é que tá desse lado aqui. Vamos lá, vamos passar. Trade com o Império Azteca? Trade com o Império Azteca. Olha... Não. Não. Very well. Farewell, speaker of your people. É, seria bom fazer um trade com o Império Azteca. Caramba. Eu acho que eu vou fazer. Só pra, né, diplomacia dar aquela enganada.
Vamos lá. Só trade. Pronto, fizemos. Ganhamos aqui uma missãozinha do rei da Espanha aqui. 5 mil. Ganhamos um dinheirão aqui. Um nenenzinho nasceu, construímos as paradas aqui, recrutamos os pikes. Militia, acho que eu vou recrutar um dismounted conquistador. Essa cidade aqui tá com as taxas meio zoadas, né? Tá tendo revolta. Eu simplesmente não posso ir embora da cidade agora. Isso é um problema. Que deu? Ué, cadê o Hernán Cortés? Cadê o Cortés? Ué? Que aconteceu aqui? Ué? Meu general sumiu, galera. O Cortés desapareceu, ele não tá mais aqui. Será que eu fiz cagada? Eu acho que eu não fiz nada de errado. Será que ele foi chamado pelo rei? Algum evento do jogo? Acho que ele foi chamado pelo rei, né? Tem essa parada, né? É tipo um evento. O rei chama você. Acredito que seja isso. Homens com espada. Acho que eu vou recrutar um cavalo e um carinha com espada. Que merda, cara. O meu general sumiu. O fodendo Hernán Cortés, que seria o meu... o líder aqui do exército, vazou. Bom, eu vou passar mais um turno aqui. Eu não vou sair daqui agora, porque senão a gente tá ferrado. Cadê meu emissário aqui? Nada, vamos subir aqui. Vamos só passar o turno, vamos lá. Aê, parece que a cidade deu uma apaziguada. A gente tá com bastante grana. Vera Cruz tá crescendo. Vamos recrutar mais um missionário e... deixa eu ver, acho que mais um guia? Pra explorar o mapa? Acho que não, né? Vamos recrutar mais um pikeman. Pra gente defender Vera Cruz. Aqui tá crescendo a cidade. Eu só não sei se eu posso sair daqui. Será que eu deveria sair daqui? Agora eu tô em dúvida. Eu tenho que derrotar os maias e tomar mais território pra cá. Vamos lá. Olha só! Tem uma cidade aqui. Aham! Deixa eu ver... eu vou continuar recrutando mercenários da região. Eu tenho 1, 2, 3 espadachins. Então eu vou recrutar... arqueiros, né? Pronto. Uns 4 arqueiros da região. Cara, esse jogo vai ser... bem legal essa campanha, hein? Eu tô pensando aqui, mano. E... se os nativos forem mais numerosos e a gente menos numeroso... vai ser uma campanha difícil, cara. Pode crer que vai ser difícil essa campanha aqui. Vamos descer aqui com a nossa carraca. Olha só. Tem mais uma cidade rebelde aqui. Pera aí, o que, que é isso aqui? Eles jogam... olha só, mano. Eles jogam colmeia de abelha. São fortes contra a armadura. Caramba, os caras jogam abelha. É vespa? É hornet que eles jogam na gente. Legal, gostei. Legal, maluco. Os caras usando a abelha pra matar os outros. Não tem o que fazer aqui. Vamos pegar esse exército aqui. Vamos pegar uns 3 cavalinhos aqui. Vamos pegar... vamos pegar esses guerreiros nativos aqui. Você. E o canhão e vambora. Ah, manteve aqui, ó. A ordem pública manteve. Eu tô sem o Cortés no grupo. Por quê? Eu tenho que saber o que tem desse lado aqui. E o meu guia não tá aqui também? Porra. Agora eu tô... nossa, olha a visão que o guia dá pra gente. O guia dá uma visão muito boa. Cara, eu tô agora curioso, né? Pedro. Aqui é a Family Tree, né? Cadê o Cortés? Capitão Sancho. O Cortés sumiu, velho. O Cortés desapareceu, galera. Estranho. Tá bom. Tá bom. Ok. Vamos subir aqui. Os caras estão se matando aqui, velho. Os astecas estão muito loucos aqui.
Eu quero encontrar os Apache. Acho que os Apache ficam aqui pra cima, não é? Vamos lá, vamos passar o turninho. Ok, uma noiva para o governador Pedro. Tá bom. Tome esse assentamento, Ponto Clan. É ele mesmo que eu vou tomar. Só tem arqueiro, jaguar, hornet. Vamos lá. Talvez eu faça um cerco, né? Vamos fazer um cerco nele? Ao invés de atacar de uma vez? Porque eu tô com medo do que pode ter acontecido com o nosso general, né? Que sumiu. Tá, eu tenho quantos turnos? 10? Easy. Vamos lá, cadê o nosso emissário? 63% de catolicismo, 23%. Eu vou mandar ele pra cá, mano. Pera, tem... esse aqui é um líder espiritual. É um príncipe azteca. Safado. Os aztecas estão tentando converter meu personagem, né? Não vão conseguir, não. A religião de vocês não criou o catolicismo. Vocês são fracos. Olha, sendo muito sincero aqui, eu vou destruir os maias, tá? Eu vou entrar em guerra com eles agora. Vamos lá. Desse jeito, a gente já aniquila a maior força dos maias aqui. E a gente já assegura nosso poder aqui na região. Vamos lá. Aê, vamos lá. Eu arrumei os caras aqui. Bonitinho. Bonitinho aqui. Eu vou utilizar os nativos aqui como uma forma de escaramuça, né? Eu vou botar eles aqui. Aí eu vou ativar o modo escaramuça e vou botar eles pra ir lá pra frente. Vamos lá, nativos. Vai lá pra frente. Seguinte, vamos pegar a cavalaria daqui. Nossa, os caras estão em alto de morro. Aí vai ser complicado, vem pra cá. E eu vou vir cá pra frente com o meu general. É difícil lutar num relevo desse aqui. Acho que eu vou vir pra cá. Lutar aqui é melhor. Mas vamos lá. Os cavalos vão fazer um estrago naquele exército ali. Nossa, mano, essa é a campanha mais covarde que eu já fiz na minha vida. Os sarracenos lutavam muito bem lá no deserto e tudo, né? Eles tinham cavalo. Os turcos estavam ali do lado, tinha mosquete, né? Ai, tadinho dos nativos aqui, mano. Vamos lá. Vamos já meter os cavalos aqui em cima já. Sem pena. No mercy. Guarda do templo, Hornet Troll. Eu vou mirar nesses aqui. Vamos lá. Abaixa a lança. Toma, maluco. Olha o charge de cavalaria. Estragou os caras. Matou todo mundo. Vamos pegar os arqueiros deles lá em cima. Nossa senhora. Tadinho dos caras, mano. Vem pra cá os arqueiros aqui. Faz um estrago aqui os nativos. O exército principal tá indo pra lá ainda. Eu não vou nem me preocupar com ele. Vou botar pra correr, né? Porque nunca se sabe. É inwise to praise the day before sunset, but our men are winning the battle. Vamos voltar pra cá. A gente tá ganhando, mas depois a gente... Ué, esses caras estão indo pra longe, por quê? E eu vou pegar eles. Vou correr atrás e eu matar um por um. Eles estão fugindo da gente. Que idiotas. Que fracassados. Olha isso aqui, mano. Os caras jogando abelha. Ah, esse debuff que a gente tá... que fica piscando, é o Hornet Thrower, o cara que joga abelha.
Beleza, acho que eu já tô numa distância longa o suficiente com a cavalaria pra charjar de novo. Vamos lá. Charge aqui. Esses aqui são bem fortinhos, né? We are blessed. The enemy general is dead. Boa. We have sent the idiot to hell. Matamos o general inimigo. Vou pegar aqueles arqueiros ali, cara. Não tô tancando ficar olhando. Nossa, esse charge vai ser devastador aqui nas costas dos caras. Indígenas! Boludo! Caramba! Muito massa. Charge aqui também. Vocês aqui, charge desse lado aqui. Para de perseguir os caras aqui. Nossa, aqui os caras estão tomando tiro. As guns estão funcionando aqui, galera. Corre pra cá. Bota o general aqui. Eles vieram pra cima, doido. Os caras não são covardes, não. Sobe aqui na colina aqui. Las Armitas de Fuego. É, mas é nosso aqui já. Ganhamos. A gente conseguiu com o charge da nossa milícia de espadas aqui acabar com eles. Eita, que tá dando uma travada maravilhosa. Vamos vir pra cá pra cercar o maluco. Enemy are badly blooded. They have lost half their men. Ok, acabou. General, vem pra cima farmar kill. Nós nem precisamos usar o general pra lutar. The enemy flees the battle. Eu vou continuar pra poder farmar kill aqui. Peasants. Ah, acabou. Fugiram da gente, galera. Maluco, foi uma boa batalha. Cavalos. Eu só digo uma coisa, cavalos. os prisioneiros maias capturados. Eu vou executar. Maldade. Nós temos que fazer crueldade aqui. Vamos meter um cerco aqui na cidade. Vamos pegar aqui um ariete bom. Acho que eu vou recrutar uns dois guerreiros aqui. Pronto. Recruto os dois guerreiros aqui pra carregar os ariete. Essa batalha aqui vai ser a batalha que vai tomar a cidade, né? Vamos ver se tem mais coisa aqui. O território maia é bem pra esse lado aqui, mano. Caramba. Bom, galera, acho que esse foi um ótimo começo do Medieval 2 Americas, né? Esse foi um bom começo. O Hernán Cortés desapareceu, nosso comandante, nosso general. E eu vejo vocês no próximo episódio de Medieval 2 Americas. Comentem aí o que vocês estão achando da campanha. Perdoe-me as travadinhas aí, não sei se atrapalha a experiência de vocês. É que o jogo ele tem uns problemas de otimização, né? Quem conhece Medieval 2 tá ligado. Fui!